Sejam bem-vindos e bem-vindas ao nosso último vídeo do ano aqui no nosso queridíssimo canal Carol Rodrigues Makeup. E nesse vídeo eu resolvi eleger os melhores do ano. Pra quem me acompanha desde sempre, já sabe que no mês passado eu fiz um favoritos do mês de novembro, só que dessa vez, ao invés de fazer um favorito de dezembro, eu resolvi reunir todas as coisas que me cativaram, todos os produtos, ou todas as coisas assim, de uma forma geral, que me cativaram esse ano. Fiquem despreocupados que não foi muita coisa, não teve muita coisa que me cativou esse ano, então eu acho que o vídeo não vai ficar assim tão longo, tipo um vídeo de 2 horas contando aqui tudo que foi de favorito, até porque de maquiagem não tem muita coisa que realmente foi favorita, foi muito pouca coisa. Então vai ser maquiagem, produto pra cabelo, um filme, uma série, como eu falei pra vocês, que pode juntar outras coisas assim, ou qualquer outro produto cosmético favorito, que foi muito favoritíssimo esse ano. Então vem comigo conferir os meus favoritos desse ano, os quais eu elegi. Primeiro eu vou eleger os produtos de cabelo, gente. Eu elegi a linha Cresce Pelo, que foi um dos produtos de cabelo que mais me deram resultados assim, mas me deu um resultado realmente positivo de brilho, de maciez, de crescimento. E também o Silicon Mix Bambu, que é um creme nutritivo, que também me deu muito brilho, muita maciez, bastante hidratação também. Deixou o cabelo assim lindo. Eu só vou passar as fotos dos produtos, gente, porque eu não tenho mais eles. São produtos bons, mas eu não estou com eles no momento, porque meu cabelo tá precisando de outras prioridades no momento. Porque como eu passei por uma descoloração severa, então eu tô trabalhando mais com produtos de reposição de massa. Reposição de massa capilar, pra quem não tá entendendo ainda. Outro produto pra cabelo também que me cativou bastante, pra quem me acompanha desde o começo do canal, sabia que eu era ruiva cobreada, lógico que tingida, foi o tonalizante conhaque da Celso Camura. Gente, que tonalizante top! Você podia estar com o seu cabelo desbotado, com cor de água de salsicha, você passava isso e o seu ruivo ficava assim top, top, top. Então foi um dos meus favoritíssimos, me salvava muito quando eu era ruiva. E outro produto favoritíssimo também é essa máscara Headshot Technology da Red... Não, minto, da Secrets Professional. O Red é o nome da máscara. Ela é indicada para cabelos vermelhos, mas para você passar em cima do seu ruivo acobreado também super dá certo. Eu ainda tenho ela tá aqui encostada, eu preciso repassar pra alguém que está com cabelo vermelho ou está com ela cobreado, porque ajuda muito. Essa aqui você pode até passar pura, mas não deixar muito tempo, caso você queira deixar o seu ruivo cobreado num tom assim mais avermelhado. Ou então misturar com diluir com creme branco, que também dá a mesma ação do tonalizante. E agora vamos falar de maquiagem, óbvio, não poderia falar de maquiagem sem antes falar de uma coisa favoritíssima que aconteceu esse ano na minha vida, que foi o meu curso de maquiadora profissional no Senac, gente. Tá aqui o meu diploma, a Boboca ainda não comprou um quadro pra colocar, pra pendurar, mas eu vou providenciar isso logo, logo. É porque eu sempre esqueço, gente, eu vou comprando uma coisa ou outra e eu esqueço de dar prioridade pra comprar o quadro do certificado. Foi uma coisa assim favoritíssima que aconteceu na minha vida. Primeiro porque a professora era nota 10, a turma também era maravilhosa, amiga, companheira. Inclusive, se vocês estiverem me assistindo, ó, beijo, gente, saudade de vocês. E foi isso, foi favoritíssimo. Na verdade, eu sempre tive vontade de ter um blog, um canal que tivesse como referência assuntos assim de beleza, mas o curso ele me ajudou assim a ter uma base mais profissional para não trazer assim só lorotas para vocês aqui no canal. Então, tanto é que essas dicas incríveis que eu aprendi no curso, eu sempre repasso aqui nos tutoriais do canal para vocês. E agora vamos para os produtos de maquiagem em si. E vamos começar por bases, porque não dá para ter um favorito sem ter base. E de cara logo já digo que todas as bases que eu adquiri esse ano me surpreenderam, tiveram assim um retorno assim muito positivo, então foi um dinheiro bem investido. E vamos falar de 4 bases. Primeiro, com certeza, é a da linha matte da Vult, que é essa daqui, base líquida de efeito matte, que tem 26ml e custa menos de 30 reais, gente. Eu já trouxe ela aqui em vários tutoriais, ela é maravilhosa. Se você quer uma base com uma cobertura bacana, que é sequinha, que não transfere muito, que não vai derreter sua maquiagem, se joga nela. Por todos esses motivos que eu tô falando. Na verdade, a minha eu comprei bem no finzinho do ano passado, mas mesmo assim, o que eu mais usei foi esse ano. Então, tá super valendo. Outra base que eu adquiri também esse ano que me surpreendeu bastante foi a Super Stay 24 Horas da
Maybelline, que na verdade eu comprei pra testar no curso, porque no curso a minha professora tinha indicado as bases da Revlon Colorstay. Só que elas estão quase R$100, e tipo, eu não queria gastar muita grana pra investir em material pra ser usado no curso. Então eu investi nessas da Maybelline, que são similares, e o resultado foi super satisfatório. Amei, gente. A cobertura também é muito boa, transfere muito pouco. É bem sequinha também, mas eu acho que também super serve também pra quem tem pele normal. Outra base favoritíssima, não poderia ser menos, a minha Studio Fix Fluid da MAC, que foi o meu maior investimento esse ano. Foi a primeira, assim, base top mesmo. Digo top porque MAC é sempre, assim, alvejado, é sempre, assim, um objeto de desejo, vamos assim dizer. E se preparem que mês que vem, acho que na segunda semana de janeiro, já vou vir com a resenha em vídeo dessa base aqui, pra saber se vocês acham que vale a pena. Na verdade, é a minha opinião, né? Se vale ou não a pena adquirir essa base. E outra base também que eu comprei, me surpreende muito pela qualidade, é a Ideal Face da Avon. Gente, que base maravilhosa. Ela não tem um efeito assim tão sequinho. Então, é acetinado, mas ela tem assim um certo brilho, mas que deixa a pele muito bonita. Então acho que eu recomendaria para um evento assim à noite, e no verão não recomendo de usar ela, porque eu acho que é melhor usar uma da Vult, ou uma da MAC, ou uma da Maybelline, no caso, só se for de noite, mas tem que estar uma noite assim bem fresquinha. Mas em outras épocas do ano se joga, porque super vale a pena. Agora vamos falar de outros produtos que foram batons. Não poderia deixar de ter batons, mas em especial os batons líquidos de efeito mate, que esse ano todas as marcas, acho que qualquer... todas as marcas nacionais, até de onde eu não sabia que existia, resolveram lançar uma coleção para chamar de sua. Esse ano bombou aqui no Brasil batom líquido de efeito mate, não é para menos, né, gente? Porque é um batom que dura muito nos lábios, então não tinha como não fazer a cabeça da mulherada e a mulherada não enlouquecer. Mas de três marcas que eu experimentei esse ano, eu elegi três, e eu vou começar primeiro com esses aqui que não foram lançados esse ano, que são esses Velvetines da Lime Crime, que são os tão famosos batons líquidos de efeito mate que não saem por nada. Eu acredito que a Lime Crime meio que vira referência aí pra batons líquidos de efeito mate. É desejo de muita gente, era um super desejo meu. E esse ano eu adquiri essas três cores, que é o Pink Velvet, o Utopia, que é um orquídea assim muito lindo. O Pink Velvet é um pink bem aceso. Ambos apareceram aqui nos tops de batons. Acho que esse aqui no de verão, esse aqui já no de outono e inverno. E também o Wicked, que é um vinho assim muito poderoso também. Ele apareceu no top 5 de batons vinhos para o outono e inverno. E os meus todos eu adquiri na lojinha da Dev Shop. E confesso pra vocês que o preço deles assim não é muito amigo. Eles aqui no Brasil são bem caros, lá nos Estados Unidos eles custam $20. E sim, mesmo custando $20, com a alta desse dólar, ainda assim é muito caro. Ambos, acho que no Pink Velvet e no Utopia eu paguei R$69, e só no Wicked eu paguei um pouquinho mais caro, paguei R$79. Acho que infelizmente a Dev Shop parou de vender a Lime Crime, porque só tem um lá, que acho que é o Rave, que é uma cor muito feia, que acho que é pra você ir numa Rave mesmo, porque é batom muito aceso, tá até em promoção, deve estar encalhado lá, a única cor. Então não sei se eles vão voltar a vender Lime Crime, mas todos eu adquiri lá. E lá era o melhor preço de Lime Crime aqui no Brasil, porque se você for procurar no Mercado Livre é de R$100 pra cima, ou na lojinha da Fricotes, ou com a Flavinha Alonso também, é muito caro. Então, se você tiver desejo de investir, é de R$100 pra cima. Mas se você não quer investir em Lime Crime, eu vou recomendar outra marca aqui que chega aos pés de Lime Crime, que é uma versão assim nacional e que eu amei muito, que são os batons líquidos de efeito mate da Quem Disse Berenice, gente. Lógico que eles não vêm, eu acredito que não sei se é a mesma quantidade de produto, mas a cobertura é intensa, gente, não fica falho, seca rápido e a duração também é incrível. E custa só R$31,90. Assim, em relação a Dylos, Max Love e Ricoste, é um preço mais mediano do que baratinho. E fora que Quem Disse Berenice nem tem em todos os lugares. Tem que ter aqui, tipo, aqui, graças a Deus, em Diadema já chegou uma Quem Disse Berenice. Ou você, se não tem um shopping da sua cidade, você tem que comprar pela internet, porque às vezes não é muito lá vantajoso, porque a Quem Disse Berenice ainda tem uns probleminhas assim com entrega. Eu já passei problema com eles.
Mas enfim, de resto eu super recomendo. Se você não quer investir em Lime Crime, investe nesses aqui da Candice Berenice, que foram super favoritos. Eu tenho as cores Vinili, que é um vinho avermelhado maravilhoso. Eu tenho o Rosadilho, que é um rosa fechado também maravilhoso. E o Uva ali, que é um tom de roxo, uva também assim, espetacular, incrível. Ambos também apareceu aqui nos tops de batom, acho que todos esses aqui nos de outono e inverno. Então, super recomendo e aprovado. E um batom também que eu tô louca querendo outras cores, mas só que é tanto lançamento de batom líquido de efeito mate que eu fico em dúvida de qual comprar. Mas eu adquiri um da Ricoste, que é este daqui, ó. Eles acho que primeiro lançaram 21 cores e agora eles lançaram acho que mais 6 ou 8 cores lindíssimas. Eu acho que eu falei pra vocês que eu fiquei com muita vontade de adquirir toda a coleção dessas agora que eles lançaram. Apesar que tem umas que eu ainda quero dar a primeira coleção. Mas, gente, se você quer pagar baratíssimo num batom de qualidade, e a textura dele é muito diferente, porque é uma textura em mousse, mas a cobertura é ótima. A secagem demora um pouquinho, mas ele seca completamente, transfere bem pouquinho. E tem gente que chega a dizer que já pagou R$10 nesse tipo, nesse batom. Eu paguei acho que R$12,90 no site da Mais Vaidosa. Mas R$10, um R$12,90, gente, vale super a pena, porque a qualidade dele é incrível. É tipo coisa assim de outro mundo. Você não acredita que você paga num batom de tanta qualidade por R$10 ou R$12,90. Então, de batom, esses foram os meus favoritíssimos desse ano. E o nosso último item favoritíssimo de maquiagem, mas esse foi o favorito do ano mesmo, como um todo, todos que eu tenho foram favoritíssimos, foi o iluminador, gente. Com certeza esse ano foi o ano do iluminador. O Strong veio aí pra acabar com o contorno. Não, brincadeira. Não é isso. Não vou estar desfazendo toda a teoria do meu vídeo de Strong. Mas, gente, com certeza, se o item que não podia faltar em nenhuma necessária esse ano era o iluminador. E todos os que eu tenho, que é esse aqui da Candice Berenice, que é o Rosalix, esse aqui da Yes Cosmetics, o 04 da Dylos Pro, meu queridíssimo Soft and Gentle da MAC também, gente. Fiquei mais pobre esse ano por causa dele, mas super vale a pena, porque ele é lindo, ele é um favoritaço da vida. E um que eu adquiri recentemente, que é o Blush Clarex. Ele apareceu no tutorial de Réveillon, Make de Réveillon 2016. Lindo também, gente. Super vale a pena. Então, foi um item que não faltou em nenhuma maquiagem que eu fiz esse ano. Não faltou na minha necessária. Então, foram super favoritos, todos eles, sem exceção alguma. E as últimas coisas assim que eu tenho pra falar de favorito mesmo, acho que é um filme, uma série, séries assim, que eu vi esse ano, que comecei a ver esse ano. Eu acompanho várias séries, então tem séries assim que eu acompanho desde sempre, desde há 2, 3, 4 anos atrás e ainda tá passando, mas eu não poderia deixar de citar Pretty Little Liars. Pretty Little Liars eu acompanho faz um tempo já, mas esse ano em especial foi a favorita, porque finalmente teve o desfecho aí de quem era Big A. Não vou ficar aqui dando muito spoiler pra você que ainda não acompanha a série ou está afim de acompanhar, ou então você que está acompanhando, mas ainda não chegou na sexta temporada, então não vou ficar aqui dando muitas informações. Outra série também que eu gostei muito de assistir, essa daqui eu comecei a assistir esse ano, que foi a Salem. Bom, já sabem, né? Que conta um pouco a história, um pouco não, né? Conta sobre a história das bruxas de Salem, blá blá blá. Também não vou ficar dando spoiler aqui. Se você tiver interesse de assistir, você vai ter que assistir, porque eu não vou ficar aqui contando a série. E a The Last Ship, que conta a história de um vírus, uma pandemia de um vírus aí, conhecida como uma gripe, que estava matando quase 80% da população. Então, eles estavam criando a cura nesse navio que saiu em uma missão, entre aspas, porque não era uma missão, era tudo forjado, para poder fazer, para ter o encontro dessa cura. Eu também não vou ficar aqui falando a sinopse dessa série. Se você quiser assistir, assista. Tem 2 temporadas e eu recomendo muito. E de filme, gente, eu ia terminar esse ano sem nenhum filme favorito, assim, falando, nossa, meu Deus do céu, que filme. Mas esse mês aconteceu, e aconteceu graças ao meu marido, que me insistiu para me levar para ver Star Wars, O Despertar da Força. E sim, eu fui pro cinema sabendo muita pouca coisa dessa saga. Eu gostaria até de que começasse a passar a musiquinha aqui de fundo do Star Wars, mas se eu colocar essa música, o YouTube vai me barrar e não vai haver monetização do meu vídeo. Então não vai rolar, mas de tanta emoção, acho que queria que tivesse.
Mas enfim, eu fui pro cinema sabendo muita pouca coisa. Acho que só sabia de Darth Vader, Luke Skywalker e o Chewbacca. Só. Não sabia muita coisa, mas também não foi daquele tipo de... Não fui daquele tipo de pessoa que ficou vendo filme e ficou perguntando muita coisa toda hora. E apesar de eu não ter assistido os outros filmes, é um filme que te cativa, que te prende a atenção, porque tem momentos engraçados, então tem histórias assim que te prendem e te deixa com vontade de assistir as antigas histórias. E eu confesso pra vocês, eu já assisti tudo, já assisti o episódio 1, 2, 3, 4, 5 e 6, mas eu confesso que eu assisti primeiro os três clássicos, que foi o A Nova Esperança, de 77, O Império Contra-Ataca, de 1980, e O Retorno de Jedi, de 83, que pra mim, confesso, são os melhores, apesar do capítulo 1, 2 e 3, que foi produzido aí no final da década de 90, dos anos 2000 pra cima, apesar do avanço tecnológico, dos efeitos especiais estarem bem melhores, e das lutas com o sabre de luz também serem melhores, tipo, as batalhas eram incríveis, ainda prefiro os primeiros filmes que foram produzidos, porque acho que tem mais história, tem uma coisa assim que cativa mais o público. Então ele foi um favoritíssimo mesmo, eu não esperava, e fiquei assim muito viciada, fiquei querendo saber mais coisas assim da produção, dos bastidores, dos personagens e tudo. Então foi um favoritíssimo. Então é isso, gente. Como eu disse, não foi muita coisa, até porque se eu falasse muita coisa aqui ia ficar um vídeo de uma hora ou mais. Eu espero muito que vocês tenham gostado dos meus favoritos. Grande beijo e um felicíssimo ano novo pra vocês novamente, porque eu já falei no vídeo de tutorial de Réveillon. Mas vou desejar aqui de novo um feliz ano novo. Não deixe de clicar em gostei nesse vídeo se você gostou. Não deixe de me curtir na minha fanpage e me seguir no Instagram. Não deixe de se inscrever no canal e até o próximo vídeo. Até ano que vem!